Juvenal ou Repórter. Oferecimento R.A. Viagens. Comunica que dispõe de nova linha de Teresina a João Pessoa. Diariamente às 19h30 saindo da rodoviária. Ônibus semileito e leito com Wi-Fi e água mineral. Clínica Physiolife. O melhor da tecnologia médica e exames laboratoriais com preços acessíveis em Timon. Physiolife. Mais saúde pra você. E Big Leste. A limpadora de poças do professor Ladislau. Telefones 3212-6935 e 8845-7909. Big Leste, agora também em Autos. A zeladora Francisca Pereira da Silva, de 51 anos, compareceu à terceira delegacia aqui do bairro São Francisco, em Timon, para denunciar que foi vítima de um acidente. Ela estava em um ônibus coletivo em Teresina, na Avenida Frei Serafim. Quando pediu parada, ao descer, o motorista arrancou. Ela caiu. Aqui na delegacia, ela foi orientada a comparecer ao primeiro distrito de Teresina, porque aconteceu na região ali do primeiro DP. Como foi? A senhora pediu parada, desceu e o motorista arrancou de uma vez? Quando eu ia descer, outras pessoas desceram na minha frente. Eu fui a última a descer, né? Quando eu fui descendo, ele foi saindo. Aí não deu tempo mais eu voltar. E a senhora caiu? Aí eu caí. Aí foi atingida pelo próprio ônibus, né? Fui atingida pelo próprio ônibus, né? Por sorte, inclusive as pessoas ficaram desesperadas, gritando. A senhora também tentando sair para não ter a cabeça esmagada, enfim. Foi, minha colega disse que na hora viu eu arribar minha cabeça. Se eu não tivesse arribado, disse que eu teria passado por cima da minha cabeça. Eu não vi isso, porque foi uma coisa muito rápida. Eu só senti a dor muito grande e eu vi assim, quando o pneu veio passar em cima da minha mão. Uhum. Minha mão estava muito inchada, inchou tanto que espalcou em cima. No momento lá, as pessoas comentaram e algumas ficaram revoltadas. A senhora também me falou que o motorista estava conversando, né? Estava conversando com umas moças lá na frente. Não pode, tem que ter atenção, né? Sim, é certo. Que empresa que a senhora estava? A empresa Dois Irmãos. E aí, depois do acidente, socorreram a senhora, prestaram socorro? Ele foi para longe, acho que devido ao povo dentro do ônibus viu e acho que falou para ele. Ele foi para longe, aí ele voltou. Deve ter sido chamado a atenção das pessoas lá, né? Certo. Aí, aí ele veio lá onde eu estava, aí queria dar 20 reais para mim ir lá para o Getúlio Vargas. Eu disse que no Getúlio Vargas não atendia esses casos, né? Era só no HUT, que é a casa de urgência. E eu chorando muito, com muita dor. Aí minha colega foi, passou da avenida do outro lado, disse que 20 reais não dava, porque ele teria que pagar o táxi para me levar. Inclusive, ele estava até querendo que eu fosse de SAMU, daqui que o SAMU fosse, estava derramando muito sangue. Aí ele foi e pagou o táxi para me levar e o táxi para me trazer aqui para Timon. Pegou muitos pontos aí? Tem platina, coisa assim? Não tem platina. O médico foi ponteado e muita dor mesmo, muita dor. A senhora machucou também a perna, né? É, a perna, um pouco da perna. Aí as pessoas lá ficaram revoltadas, né? Todo mundo ficou revoltado e as pessoas que estavam lá disseram que foi um milagre mesmo. Ninguém compreende, porque para mim ter escapado, não ter morrido. Olha, está aqui o relato dessa senhora, dona Francisca, né? De 51 anos, é zeladora, está impossibilitada de trabalhar por um bom tempo, pegou vários pontos em várias partes da mão, né? A gente observa aqui, olha, a situação dela, ou seja, um motorista conversando, não prestando atenção no serviço, transporta vidas, e isso aconteceu na Avenida Frei Serafim, no centro da capital. Ela também vai comunicar à empresa e está procurando a delegacia, como disse, foi orientada para comparecer ao primeiro distrito de Teresina, exatamente para ter um boletim de ocorrência, enfim, para dar continuidade a esse inquérito policial que ela tenta e que vai conseguir, aliás, entrar contra a própria empresa e é o motorista que acabou derrubando ela nesse acidente na Frei Serafim. Juvenal ou Repórter. Oferecimento R.A. Viagens. Comunica que dispõe de nova linha de Teresina a João Pessoa. Diariamente às 19h30 saindo da rodoviária. Ônibus semileito e leito com Wi-Fi e água mineral. Clínica Physiolife. O melhor da tecnologia médica e exames laboratoriais com preços acessíveis em Timon. Physiolife. Mais saúde pra você. E Big Leste. A limpadora de poças do professor Ladislau. Telefones 3212-6935 e 8845-7909. Big Leste, agora também em Autos.